senhor Billis, não é? Meus amigos... Não, não, antes disso. Alguém sabe me dizer qual foi o maior erro? Vamos ver. Ali. É funcionário porque... Pode entrar. Nada mais tóxico, mortal, do que uma criança humânica. No mundo dos monstros, aliás. Eu não entro em casa de criança. Nossa, sim, é um trabalho perigoso. E é por isso que vocês precisam se esforçar e ser iguais. Iguais ao James Pace. Agora 6 horas mais 5 minutos na cidade do monstro. A temperatura está... Roncar, ou quem sabe... Malhar essa banha caindo pra fora. Fala menos e sua mais, rolha de poço. Sente queimar. Dormiu. Gêmeos, no beliche. E olha aqui. Não deixa de tocar. Não deixa de tocar. 108 aí. Tem 109. 110. Pode ser? Natina Monstros S.A. Eu tô nesse. Eu tô nesse. Betty. Cuidadosamente combinando cada criança com seu monstro ideal. Uma coisa, Monstros S.A. está presente. Eu sou o monstro. Mas nossa empresa já está preparada com os melhores monstros. Parecer. Estamos trabalhando para um futuro melhor. Outro, fazemos bonito. Não. Alô? Então, eu tava legal. A família toda... esse rostinho na TV. É, só se for na pegadinha do monstrão. Ok, Sally, entra aí. Não. Não, ele quer que eu dirija. Tchau, bebê, eu te ligo. Bio, frufru, sem ter que andar. Dá um tempo aí, tá, o Zé Bom? Bom dia, mãe. Bom dia. Oi, bom dia. Tony. Tony. Buongiorno! Por conta da casa! E valeu! Grazie! Bom dia! Bom dia, Sally! Bom dia, Rick! Oi, Sally! Te vejo mandar do SUS pra mim! Não dá! Fala, rapaziada! Oi, Jerry! Bom dia! Oi, Trude! Ei, vamos circulando! Assim ele perde a concentração, né? Foi mal! Cala a boca! Monstro S.A., um momento. Suiudinho da mamãe. Feliz aniversário. Nossa. Parabéns. Obrigada. Então, a gente vai a algum... Nonsense. Mas é impossível conseguir uma reserva lá. Não pro... Tu és pra mim um chuchu que colhe... E obrigado por ter agitado reserva. Ah, tá limpo. Estão em nome do... O quê? Fantasque! Alergia. Sei. Vou aumentar bastante. Nossa, Randall, legal. Assim a humilhação vai ser maior quando a gente... Dança. Bom dia, Rose, minha lesminha de jardim suculenta. Quem é gelada? Não seria mais fácil se a gente jogasse fora pela janela? Tô de olho em você, Wazowski. Todo dia. Assistentes, por favor, as suas bases. É o que eu pretendo. Estamos prontos em 7. Isso, garoto! Outra porta pra já! Quem sabe se eu mexer na válvula de gritos, pode... Pega outra porta logo! A porta! Acho que vamos atingir nossa meta de hoje, senhor. Pela primeira vez. O que foi? A garota quase tocou em mim. Chegou... Controle-se, amigão! Aí, essa porta... Senhor, perdemos 58 portas. Senhor... O quê? Olha. Parabéns, eu sabia que você ia chegar lá. Deixa
deixe pra lá. Eu só faço meu trabalho, Sr. Waternoose. É claro que eu aprendi com o mestre. Ô, Wazowski, parabéns! Os dois... É uma beleza trabalhar com esse grandão. Manda as portas, Charlie. Hoje eu tô cheio... Permaneça imóvel. Prepare para... Tira de mim! Abaixo! Libere contaminada. Libere a... Cuidado. Quase. Pessoal, intervalo. A gente vai ter que fechar. Mas que tempo. James, esta empresa é da minha família há 3 gerações. E acho que pode ajudar numa coisa. Qualquer coisa. Conde-a. Uhum. Acho que podia passar lá amanhã e dar a eles uma... Anus. Vamos, pessoal, todas as portas devem... Nunca vi nada igual, você tá com a corda toda, meu chato. Se liga, se já não bastasse o jantar de além de assustar. Empresta o fedosorante. Tá, deixa no fedor. Eu sou tão em mim e na série. Ah, o barco do amor... Oi, Wazowski. Ah. Tá animadinho pra cair na gandaia? Sua falta de argumento é bem reconfortante. Oi, zoitinho da mamãe. Vamos embora? Ah, com certeza. Só que... Acabou de me lembrar. Valeu, amigão. Lembrei? Pois é, lembrei. Amarelas pra Ross. Deixa as carmins. As amarelas é que vão pra Ross. Puxa, não faço ideia do que é carmim. Aqui assustando. Oi. Oi. Que? Esse é o melhor da minha vida. Seu cabelo tava Chanel. Uhum, tô pensando em dar uma paradinha. Na fita de Monstrópolis, sabe o que eu disse? O que você disse? Eu disse... Do tipo peludo. Oi, pessoal, que coincidência encontrar vocês aqui. Encontrei uma porta. O quê? O quê? La Ona la cosa. O quê? Eu tenho que tomar uma atitude! Michael! Olha pra cá. Vazio, pronto para descontaminação. É, acho que... Crianças, se as testemunhas estão corretas, houve uma falha na segurança. Uma criança voou por cima de mim e explodiu um carro com a visão laser. Minha opinião é de que está na hora de... É a coisa! Vem cá, criança! Se não venha para o nosso lado, tá tudo bem. Você gosta? Pega! Mike, dá pra ela. Tá aqui! Viu o urso? Hein? Ah, o rio bonito! Charlie! Não, vão achar a gente! Por favor, para de chorar! Agora! Charlie, o urso! O urso, não! Pra...
Que foi? Você é tão estúpido! Pode destruir a empresa! A empresa? Eu não tô dando a gente dormir pra... Pá! Ah, nós somos presas fáceis, somos cidade, chegamos no mato e largamos a coisa! Colher de sopa? Muito grego! Ai. Tá ficando cansada. Então, vê se acha... Quer dormir? Quer? Quer dormir? É o que você quer? Essa aí é a minha cama. Vai espalhar seus germes aí. É só um armário. Dá pra... O Randall é o seu monstro. Acha que ele vai sair desse armário? Não tem monstro aqui. Tá. Vai dormir. Olha o sono. Sim. Mike, parece loucura, mas eu não acho essa que pusesse ela de volta na porta. O quê? Mike, se a gente mandar ela de... Circunstâncias, eu tenho sido extremamente tolerante até agora. Mas essa ideia é... Eu não acredito que a gente tá voltando pra fábrica. Nés, Pé Grande, Abominável Homem das Neves. Todos têm algo em comum, amigo. E dessa? Pra baixo. Foi recolhida no local. Essa é a nossa preocupação principal. Se houver alguma... Não, agora não, agora não. Ela é a filha da minha prima em segundo grau, senhor. É, hoje... Se no simulador, hoje, depois do almoço, pra dar aquela demonstração de susto, você ataque, James. Se a fábrica não for fechada por esses senhores. Calma. Olha, agora é só largar essa coisa. Aguenta aí que eu pego o cartão. Tá tudo bem, olha. Ela adorou, tá dançando de alegria. O que quer fazer? Tá bem. Agora acabou, né? Foi. Será que desapareceu? Fica frio, fica frio, fica... Tá rolando uma alisada no cabelo, né? E ainda passou enê, maquiagem, fez lifting, lipstick. Faz um favor. O Randall fez serão ontem à noite no andar do susto. Eu... Não entregou sua papelada ontem à noite. Ele não, eu não. E lá vou eu. Tô chegando perto. Eu sei que eu vou achar... O treco? Não, não. Ela tava... Randall, é bom que te achei. O que fazemos sobre a criança? Tentando encontrá-la. Eu fiz os meus cálculos analisando a área do resto. Tem a máquina ligada e operando. Eu me livro da criança. E o cara que deixou ela sair. Ele já foi. Já foram. Que não será essa? O que interessa? Olha, sem pânico. Nós só temos... Bom dia, meus amigos. Aí, qual é, Zé Mané? Você perdeu peso? O tom dela tá aqui. Tudo bem, tá na hora. Mike, essa não é a porta. Como assim? É a porta dela, claro. Não. É, escuta, estão se divertindo lá. Aí, manda um cartão postal, garota. Reage. Até mais. A vareta. Vamos, olha a vareta. Chamá-la. Algum problema? Sunny, não devia dar nome. Quando a gente dá... Ah, oi. É um musical. É. Manda esse treco de volta, senão o bicho pega. Sunny, já chega. Agora diz adeus e... Onde ela foi? O que você fez? Poxa, maravilha. Ela já foi. Bora, largou do meu pé. O que estão fazendo? A criança que escapou, hein, Sullivan? Maluquice, né? Nossa, loucura. Mas se foi alguém aqui de dentro, eu aposto que foi o Com a Salski. Que eu fosse importante. Neném, peraí, Chuchuquinha. Achei que gostasse de sushi. Wazowski! Cadê a garota? Garota? Que garota? Tá aqui na fa... Ontem? Sei. Ok. Mas... Acaba o jogo de futebol? Todo mundo vai almoçar. Quem? Vai ficar vazio, idiota! Olha o relógio ali. Mas quando o ponteiro grande abaixar...
Não! Você aí! Alto! Tem problema! Coloca aí pra Bethany, que é a minha filha. Ah, sim. É. Vem! Atacou! Ah, e o que ela disse? Ah, conhece minha mãe! Ah, oh, oi! Como vai? Qual é o seu... Não, não vi, não. Ah, Sally! Caramba, parece que o Azal... Sally! Sally! Mas a gente tem que correr. Cadê a coisinha? A vozinha dela. Ué, eu também ouvi. Boa, você está bem. Bom que você está bem. Olha só, mas que pai... Tá, tá, tá. Sai da frente, guri. Tô com pressa. Ai! Já parei. Agora vem. Tá, vambora, vambora. Vamos, por favor, esteja lá, esteja lá. Thales, a vida vai voltar ao normal. Acabou o pesadelo. Ah, tá tudo bem. Petisca. Não, não, não tem nada a ver. Olha, Sally, você queria a porta até a porta, agora ele não quer mais a porta. É uma bola de pelo paranoica. Você? Você tá aí? Bom? Assassino português. E depois você pirou, se acha que me sequestrando, vai abrir... Bom, achei até você dar essa sua risada sininho. Consegui. Até o grande James P. Sullivan vai trabalhar pra mim. É? Eu não sei de nada. Aham, claro. Eu juro, eu não sei. Não, não, não. Oh, esse cara vai estar mexendo. Quero te apresentar o abdutor de gritos. Ah, o que você fez de errado agora? É, eu não sei. O catalisador é sempre a primeira coisa em pagar. Hein? Eu tenho um carro legal. Se me soltar, eu te dou. Maligno, não podemos confraternizar. Tem que sair daqui agora! Podemos começar a vida nova em outro lugar bem longe! Tive uma ideia! Não! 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 Eu tava tentando uma manobra ninja cobra usando a linguinha... No quarto? Sr. Waterloo! James, chegou bem na vocês aí. Estão prestes a ver o melhor do ramo. Senhor, eu é que... Ligue o cimo daqueles. Sr. Waterloo, não há tempo pra rugir. Anda, o que está esperando? Cavalheiros, por aqui, por espero favor. Que tenham aprendido uma valiosa lição de... Ah, a criança! Senhor... Não tenha medo. Aquela garotinha bonitinha! E a fábrica? Como isso pôde acontecer? Ah, como pôde aguentar mais publicidade negativa? Agora... Nunca imaginei que chegaria a esse ponto. Comente você, James. Mas agora temos que consertar as coisas. Senhor, essa não é a porta dela. Sei disso. Sei disso. Não! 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 Mano! Ah, que grande ideia! E falar com seu chapa, Water... Não adianta, não é não? Você ainda...
não me escuta! Toma aí! Abominável! O Homem das Neves, só pra variar. Eu sou um cara legal. Sorvete? Você viu? Ser banido não é fácil. É que nem meu amigo Pé Grande, quando acontecerá. Pra vocês vai ser mais fácil. Você até que deu muita sorte, né? A neve... Esse imbecil estragou minha vida e por quê? Paraísolândia! Olha só essa neve maravilhosa, hein? O que você disse? Ah, leite de iaque. Ordenhar um iaque não é lá muito fácil. Tem magra, tem alta, tem baixa. Onde é? No pé da montanha, três... Número um por aqui. Sempre... Não. No... E a gente? Desde que essa criança ia conseguir! Nada mais importa agora. Tá bem. Tá. Não. Bom, legal. Agora que eu vou lá fora pra fazer mais. E a Célia? Eu nunca mais... vou... Sem falar de mim. Me desculpe, Mike. Desculpe o jeito de salvá-la se nós formos até a... Nós? Congelar até morrer. Pode ficar à vontade. Ei, eu fiz mais sorvete! Nepal. O Nepal é tranquilo e legal. Quer saber? Tem... Ei, você não pode... Temos um 20... Com esta máquina, não vai mais precisar dele. Também, o Sullivan teve o que... Quanto tempo eu... Compreendo, eu estava com raiva. Só isso, precisava de um tempo para pensar. O que eu digo? Nós dois somos um time. Nada é mais importante do que a nossa neve chorar. Eu vou chorar e aí eu não vou conseguir. Não pode haver testemunhas. E não haverá. Ainda... Meu chuchu, agora não dá pra falar. Vamos! Michael! Aí íamos mandar ela de volta, mas o Waternoose tá na maracutaia e agora o Randall tá vindo... Eu te amo, meu chuchu! Cuidado! Lá estão eles! Atenção, funcionário! Vai, Zuyutin da mamãe! Sully, o que você vai fazer? Aguenta aí, Mike! Virou na cabeça! Sully! Puxa! Não olha pra baixo! E a porta? Tá ali! Como é que a gente vai... Ah, olha o Randall! Faz ela rir! O quê? Banidos pra cá. Vamos, temos... Olha a porta da Bu! Pula que eu vou atrás! Rápido, não para! Entra aí! Sim. Ai! Beleza, amigão, nos livramos dele. Vou trabalhar com vocês. Abre aí! Eu vou tentar! Abre a porta! Você foi o número um por muito tempo, Zara! Não!
tenho mais medo de você. Skak, não tem jogada perdida. Vai, garoto. Vai, garoto. Manda uma com efeito. Vem cá, tá. Vem cá. Daniel, pega esse jogador. Vamos. Ah, não! Acabou a energia. Faz ela rir outra vez. Ah, tá. Já sei o que fazer. Peço. O quê? Você esqueceu de ver se o capuz estava cobrindo os olhos dela, sua anta? Cadeira. Olha. Engraçado, né? Viu? Porta chega na base. Cortem a força. Vão pegar a criança e... Aqui é a CDA. Saiam devagar. Tô cooperando. Mas antes de levar a gente, tem uma coisa a dizer. Peguem dois! Esperem! Esperem! Ele está com a criança! Criança! Traga pra mim! Abra essa porta! Abra essa porta! Não faça isso! Vem! Você está salvo. Comporte-se, tá bem? Vocês dois viram? Isso não tem que acabar assim. Não tenho escolha de deixar esta empresa acabar. E vou silenciar qualquer um que ficar na minha... Mas o que é? Missão cancelada. Como vocês... Vamos ver a parte que eu mais gosto outra vez. Tá? Eu sequestrarei 1000 crianças antes de deixar esta empresa acabar. Destruiu a empresa. A Monstros S.A. acabou. Onde todos irão... Fique onde está... Oi, oh, foram jogados fora quando interceptou aquela criança, Sr. Luz. Muito bem. Traga um triturador de porta. Significa? Dou a vocês 5 minutos. Bom, adeus, garota. Vai. Vai crescer. Adeus, Bu. Gatinho. E nenhum relatório sobre este caso deverá... Seu idiota! Eles vão fechar a fábrica! Pita, você tá legal? Vamos lá, amigão. Alegado, sem falar na multidão que vai linchar a gente quando não tiver mais energia, mas... Som? Som? Oi, boa noite. Como vai? Prazer em te ver. Infância, né? Eu adorei. Os melhores 15 anos da minha vida. Claro que eu era bola. Eu era bola. Eu vim a semana inteira. Não esquece os 10% do garçom. Bacana, hein? Só alguém com um tempo perfeito de comédia pode conseguir. Chute da mamãe. Vem cá, chuchu. Parem, parem. Ai, Michael, você é tão charmoso. Eu não acredito. Sou o Tindo. Ô, Sally! Ah, oi, Mike! Eu tava... Se tiver um tempinho, tem uma pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Venha Mike. E siga o doce som da minha... Mike... É... Se eu fosse bem rico num solar ou mansão, eu nada seria se... Seria se não fosse você. Nada ser... Jeito de ser.
mas eu reconheço você. E sempre em conjunto. É, eu não seria nada. Ah, tô perdido e abandonado. E... já deu pra ver. Mas eu nada seria se... mamãe, tá dançando! Vai me afundar, não vai me afundar, não vai me afundar! Ah, eu devia... sei o que quer dizer, Sully, porque... não ia ter pra onde ir, sabem, mas eu digo assim mesmo. Pois todos podem, nada seria se não fosse... eu não vou ser... pois é fácil de ver. Agora é pra... e assim não fosse, eu nada sei. Nada. Sem você. É. Muito bem, senhor Billis, não é? Meus amigos... não, não, antes disso. Alguém sabe me dizer qual foi o maior erro? Vamos ver. Ali. É funcionário, porque... pode entrar. Nada mais tóxico ou mortal do que uma criança humana brincar. No mundo dos monstros, aliás. Eu não entro em gosto de criança. Oh, sim, é um trabalho perigoso e é por isso que vocês precisam se esforçar. Tem que ser iguais, iguais ao James Pace. Agora 6:05 na cidade do monstro. A temperatura está... roncar ou quem sabe... malhar essa banha caindo pra fora. Fala menos e sua mais, rolha de poço. Sente queimar. Dormiu. Gêmeos, no beliche. E olha aqui. Não deixa de tocar, não deixa de tocar. 108 aí, tem 109, 110, pode ser? Na Monstros S.A. Eu tô nesse, eu tô nesse. Bete. Cuidadosamente combinando cada criança com seu monstro ideal. Alguma coisa, Monstros S.A. está presente. Eu sou monstro. Mas nossa empresa já está preparada com os melhores monstros. Parecer. Estamos trabalhando para um futuro melhor. Outro, fazemos bonito. Não. Alô? Então, eu tava legal. A família toda?
visto esse rostinho na TV. É, só se for na pegadinha do monstrão. Ok, Sally, entra aí. Não. Não, ele quer que eu dirija. Dá o bebê, eu te ligo. Bio, vrum, sem ter que andar. Dá um tempo aí, tá, Zé Bom? Valeu, Bom dia. Oi. Tony! Tony! Buongiorno! Por conta da casa! Valeu! Grazie! Bom dia! Bom dia, Sally! Bom dia, Rick! Oi, Sally! Te vejo no andar do susto, amigo! Não tá! Fala, rapaziada! Oi, Jerry! Bom dia! Oi, Grote! Ei, vamos circulando, assim ele perde a concentração, né? Foi mal! Cala a boca! Monstro S.A., um momento! Suiudinho da mamãe! Feliz aniversário! Nossa! Parabéns! Obrigada! Então, a gente vai a algum... Nonsense. Mas é impossível conseguir uma reserva lá. Não pro... Tu és pra mim um chuchu que colhe... Obrigado por ter agitado reserva. Ah, tá limpo. Estão em nome do... O quê? Fantástico! Alergia. Sei. Vou aumentar bastante. Nossa, Randall, legal. Assim a humilhação vai ser maior quando a gente... Dança. Eu vi... Bom dia, Rose, minha lesminha de jardim suculenta. Quem é gelada? Não seria mais fácil se a gente jogasse fora pela janela? Tô de olho em você, Wazowski. Todo dia. Assistentes, por favor, as suas bases. É o que eu pretendo. Estamos prontos em 7. Isso, garoto! Outra porta pra já! Quem sabe se eu encher na válvula de gritos, pode... Pega outra porta logo! A porta! Acho que vamos atingir nossa meta de hoje, senhor. Pela primeira vez. O que foi? A garota quase tocou em mim. Chegou... Controle-se, amigão! Aí, essa porta... Senhor, perdemos 58 portas. Era... Senhor... O quê? Olha... Parabéns, eu sabia que você ia chegar lá. Deixa pra lá. Eu só faço meu trabalho, Sr. Waternoose. É claro que eu aprendi com o mestre. Ô, Wazowski, parabéns! Os dois... É uma beleza trabalhar com esse grandão. Manda as portas, Charlie. Hoje eu tô cheio... Permaneça imóvel. Prepare para... Tira de mim! Abaixo! Mera contaminada. Cuidado. Quase. Pessoal, intervalo. A gente vai ter que fechar. Mas que tipo. James, esta empresa é da minha família há 3 gerações. E acho que pode ajudar numa coisa. Qualquer coisa. Conta. Acho que podia passar lá amanhã e dar a eles uma... Anus! Vamos, pessoal! Todas as portas devem... Nunca vi nada igual. Você tá com a corda toda, meu chá. Se liga, se já não bastasse o jantar, deve além de assustar. Empresta o fedosorante. Tá, deixa no fedor. Eu sou tão... Em mim e na série.
Ah, o barco do amor. Oi, Wazowski. Tá animadinho pra cair na gandaia? Sua falta de argumento é bem reconfortante. Oi, zoitinho da mamãe. Vamos embora? Ah, com certeza. Só que... Acabou de me lembrar. Valeu, amigão. Lembrei? Pois é, lembrei. Amarelas pra Ross. Deixa as carmins. As amarelas é que vão pra Ross. Puxa, não faço ideia do que é carmim. Oh! Aqui assustando. Oi. Oi. Que? Esse é o melhor da minha vida. Seu cabelo tava Chanel. Uhum, tô pensando em dar uma paradinha. Na Rita de Monstrópolis, sabe o que eu disse? O que você disse? Eu disse do tipo peludo. Oi, pessoal, que coincidência encontrar vocês aqui. Encontrei uma porta. O quê? O quê? La Ona la cosa. O quê? Carinho. Eu tenho que tomar uma atitude! Michael! Olha pra cá. Bora! Muito que tem que cuidar da minha vida. Local vazio, pronto para descontaminação. Acho que... Crianças. Se as testemunhas estão corretas, houve uma falha na segurança. Uma criança voou por cima de mim e explodiu um carro com a visão lenta. Minha opinião é de que está na hora de entrar. Meia coisa! Vem cá, criança! Se não venha pro nosso lado, tá tudo bem. Você gosta? Pega! Mike, dá pra ela. Aqui, o urso tem! Ah, o urso bonito! Charlie! Não, vamos achar a gente! Por favor, para de chorar! Agora! Charlie, o urso! O urso dá urso pra ela! Que foi? Você é tão estúpido! Pode destruir a empresa! A empresa? Eu não tô dando a gente dormir pra... Pá! Ah, nós somos presas fáceis, somos idade, chegamos no mato e largamos a coisa! Colher de sopa? Muito grego! Ai. Tá ficando cansada. Então, vê se acha... Quer dormir? Quer? Quer dormir? É o que você quer? Essa aí é a minha cama. Vai espalhar seus germes aí. É só um armário. Dá pra... O Randall é o seu monstro. Acha que ele vai sair desse armário? Não tem monstro aqui. Tá. Vai dormir. Olha o sono. Sim. Mike, parece loucura, mas eu não acho essa que pusesse ela de volta na porta. O quê? Mike, se a gente mandar ela de... Circunstâncias, eu tenho sido extremamente tolerante até agora. Mas essa ideia é...
Eu não acredito que a gente tá voltando pra fábrica. Ness, Pé Grande, Abominável Homem das Neves. Todos têm algo em comum, amigo. E dessa? Probagem. Foi recolhida no local. Sim. Essa é a nossa preocupação principal. Se houver alguma... Não, agora não, agora não. Ela é a filha da minha prima em segundo grau, senhor. É, hoje... Se no simulador hoje, depois do almoço, pra dar aquela demonstração de susto, você ataque, James. Se a fábrica não for fechada por esses senhores. Calma. Olha, agora é só largar essa coisa. Aguenta aí que eu pego o cartão. Tá tudo bem, olha. Ela adorou, tá dançando de alegria. O que quer fazer? Tá bem. Agora acabou, né? Fui. Oh, será que desapareceu? Fica frio, fica frio, fica... Tá rolando uma alisada no cabelo, né? E ainda passou Enê. Maquiagem, fez lifting, lipstick. Faz um favor. O Randall fez serão ontem à noite no andar do susto. Eu... Ah, não entregou sua papelada ontem à noite. Ele não, eu não. E lá vou eu. Tô chegando perto, eu sei que eu vou achar... Vo... O treco? Não, não, ela tava... Randall, é bom que te achei. O que fazemos sobre a criança? Era tentando encontrá-la. Eu fiz os meus cálculos analisando a área do restaurante. Tem a máquina ligada e operando. Eu me livro da criança. E o cara que deixou ela sair. Já foi. Já foram. Que não será essa? O que interessa? Olha, sem pânico, nós só temos... Bom dia, meus amigos. Aí, qual é, Zé Mané? Você perdeu peso? O botão dela tá aqui. Tudo bem, tá na hora. Mike, essa não é a porta. Como assim? É a porta dela, claro. Não. É, escuta, estão se divertindo lá. Aí, manda um cartão postal, garota. Reage. Até mais. A vareta. Vamos, olha a vareta. Chamá-la. Algum problema? Sunny, não devia dar nome. Quando a gente dá... Ah, oi. É um musical. É. Manda esse treco de volta, bom, senão bom, o bicho bom, pega. Bom. Sunny, já chega. Agora diz adeus e... Onde ela foi? O que você fez? Poxa, maravilha. Ela já foi! Bora, largou do meu pé! O que estão fazendo? A criança que escapou, hein, Sullivan? Maluquice, né? Nossa, loucura! Mas se foi alguém aqui de dentro, eu aposto que foi o Ark. Com o Wazowski! Ah, que eu fosse importante! Neném, peraí, tio Suquinha. Achei que gostasse de sushi. Wazowski! Cadê a garota? Garota? Que garota? Tá aqui na fa... Ontem? Sei. Ok. Acho... Acaba o jogo de futebol? Todo mundo vai almoçar. Quem? Vai ficar vazio, idiota! Olha o relógio ali. Mas quando o ponteiro grande vai dar... Não! Você aí! Alto. Tem problema. Coloca aí pra Bethany, que é a minha filha. Ah, sim. É. Vem! Acabou! Ah, e o que ela disse? Ah, conhece minha mãe. Ah, oh, oi, como vai? Qual é o seu... Não, não vi, não. Ah, Sully! Caramba, parece que o Azal... Sully! Sully! Mas a gente tem que correr. Cadê a coisinha? A vozinha dela. Ué, eu também ouvi. Você está bem. Bom que você está bem. Olha só, mas que pai... Tá. Sai da frente, guri. Tô com pressa. Ai! Já parei. Agora vem. Tá, vambora. Vamos, por favor, esteja lá. Thales, a vida vai voltar ao normal. Acabou o pesadelo.
Ah, tá tudo bem. Petisca! Não, não, não tem nada a ver. Olha, Sully, você queria a porta pega a porta, agora ele não quer mais a porta. É uma bola de pelo paranoica! Você tá aí? No português. E depois você pirou, se acha que me sequestrando, vai abrir. Bom, achei até você dar essa sua risada assim. Consegui. Até o grande James P. Sullivan vai trabalhar pra mim. É? Eu não sei de nada. Claro. Eu juro, eu não sei. Não, não, não. Oh, esse cara tá mexendo. Quero te apresentar o abdutor de grito. Ah, o que você fez de errado agora? É, eu não sei. O catalisador é sempre a primeira coisa a empacar. Hein? Eu tenho um carro legal. Se me soltar, eu te dou. Maligno, não podemos confraternizar. Tem que sair daqui agora! Podemos começar a vida nova em outro lugar bem longe! Tive uma ideia! Não! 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 Eu tava tentando uma manobra ninja cobra usando a linguinha... No quarto! Senhor Waterloo! James! Chegam bem na alças aí! Estão prestes a ver o melhor do ramo! Senhor, eu é que... Ligue o seu daqueles! Senhor Waterloo, não há tempo pra rugir! Anda, o que está esperando? Cavalheiros, por aqui, espero por favor. Que tenham aprendido uma valiosa lição disso. A criança! Senhor... Não tenha medo. Aquela garotinha bonitinha! Boa fábrica! Como isso pôde acontecer? Ah, como pôde aguentar mais publicidade negativa? Agora... Nunca imaginei que chegaria a esse ponto. Somente você, James. Mas agora temos que consertar as coisas. Senhor, essa não é a porta dela. Sei disso. Sei disso. Não! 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 Mano! Ah, que grande ideia! E falar com seu chapa, Water... Não adianta, não é não? Você ainda não me escuta! Toma aí! Abominável! O Homem das Neves, só pra variar. Eu sou um cara legal. Sorvete? Você viu? Ser banido não é fácil. É que nem meu amigo Pé Grande, quando acontecerá. Pra vocês vai ser mais fácil. Você até que deu muita sorte, né? A neve... Esse imbecil estragou minha vida e por quê? Para a Isolândia! Olha só essa neve maravilhosa, hein? O que você disse? Ah, leite de iaque. Ordenhar um iaque não é lá muito fácil. Tem magra, tem alta, tem baixa. Onde é? É no pé da montanha, três... Número um por aqui. Sempre... Não. No... E a gente? Desde que essa criança ia conseguir! Nada mais importa agora. Tá bem, tá. Não. Bom, legal. Agora que eu vou lá fora pra fazer mais. E a Célia? Eu nunca mais... vou... Sem falar de mim. Me desculpe, Mike. Desculpe o jeito de salvá-la se nós formos até a... Nós? Congelar até morrer.
pode ficar à vontade. Ei, eu fiz mais sorvete! Nepal? O Nepal é tranquilo e legal. Quer saber? Tem... Ei, você não pode... Temos um 20... Com esta máquina, não vai mais precisar de... Também, o Sullivan teve o que... Quanto tempo eu... Compreendo, eu estava com raiva. Só isso, precisava de um tempo para pensar. O que eu digo? Nós dois somos um time. Nada é mais importante do que a nossa mãe chorar. Eu vou chorar e aí eu não vou conseguir. Não pode haver testemunhas. E não haverá. Ainda... Meu chuchu, agora não dá pra falar. Vamos! Michael! Aí íamos mandar ela de volta, mas o Waterloo está na maracutaia e agora o Randall tá vindo. Eu te amo, meu chuchu! Cuidado! Lá estão eles! Atenção, funcionário! Vai, zoiudinho da mamãe! Sully, o que você vai fazer? Aguenta aí, Mike! Virou da cabeça! Sully! Puxa! Não olha pra baixo! E a porta? Tá ali! Como é que a gente vai... Ah, olha o Randall! Faz ela rir! O quê? Banidos pra cá. Vamos, temos... Olha a porta da Bu! Pula que eu vou atrás! Rápido, não para! Entra aí! Sim. Ai! Beleza, amigão, nos livramos dele. Vou trabalhar com vocês. Abre aí! Eu vou tentar! Abre a porta! Medo de você. Gak, não tem jogada perdida. Vai, garoto. Vai, garoto. Manda uma com efeito. Pega essa pá. Vem cá. Daniel, vai. Pega esse jogador. Vamos. Ah, não. Acabou a energia. Faz ela rir outra vez. Ah, tá. Já sei o que fazer. Peço. O quê? Você esqueceu de ver se o capuz estava cobrindo os olhos dela, sua anta. Cadeira. Olha. Engraçado, né? Viu? Porta chega na base. Cortem a força. Vão pegar a criança e... Aqui é a CDA. Saiam devagar. Tô cooperando. Mas antes de levar a gente, tem uma coisa a dizer. Peguem dois! Esperem! Esperem! Ele está com a criança! Criança! Traga pra mim! Abra essa porta! Abra essa porta! Não faça isso! Vem! Você está salvo. Comporte-se, tá bem?
Vocês dois viram? Isso não tem que acabar assim. Não tenho escolha de deixar esta empresa acabar. E vou silenciar qualquer um que ficar na minha... Mas o que é? Situação cancelada. Como você... Vamos ver a parte que eu mais gosto outra vez. Tá? Eu sequestrarei 1000 crianças antes de deixar esta empresa acabar. Destruiu a empresa. A Monstros S.A. acabou. Onde todos irão... Fique onde está. Oi, foram jogados fora quando interceptou aquela criança, Sr. Luz. Muito bem. Traga um triturador de porta. Significa? Dou a vocês 5 minutos. Bom, adeus, garota. Vai. Vai crescer. Adeus, Boo. Gatinho. E nenhum relatório sobre este caso deverá... Seu idiota! Eles vão fechar a fábrica! Fita, você tá legal. Vamos lá, amigão. Alegado, sem falar na multidão que vai linchar a gente quando não tiver mais energia, mas... Som? Som? Oi, boa noite, como vai? Prazer em te ver. Infância, né? Eu adorei. Os melhores 15 anos da minha vida. Claro que eu era bola. Eu era bola. Eu vim a semana inteira. Não esquece os 10% do garçom. Bacana, hein? Só alguém com um tempo perfeito de comédia pode conseguir. Da mamãe. Vem cá, chuchu. Parem, parem. Ai, Michael, você é tão charmoso. Eu não acredito. Sou o Tinda. Ô, Sally! Ah, oi, Mike! Eu tava... Se tiver um tempinho, tem uma pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Venha Mike. E siga o doce som da minha... Mike... É... Se eu fosse bem rico num solar ou mansão, eu nada seria assim. Seria se não fosse você. Nada seria jeito de ser. Mas eu reconheço você. Seria nada. Tô perdido e abandonado. Já deu pra ver. Mas eu nada seria se... Mamãe, tô dançando! Vai me afundar, não vai me afundar, não vai me afundar! Ah, eu devia... Sei o que quer dizer, Sully, porque... Não ia ter pra onde ir, sabem, mas eu digo assim mesmo. Pois todos podem... Nada seria se não fosse... Eu você. Onde é que saiu todo mundo? Pois é fácil de ver. Agora é... E assim não fosse, eu nada seria nada sem você. É.
Senhor Billis, não é? Meus amigos... Não, não, antes disso. Alguém sabe me dizer qual foi o maior erro? Vamos ver. Ali. É funcionário porque... Pode entrar. Nada mais tóxico, mortal, do que uma criança humana brincar. No mundo dos monstros, aliás. Eu não entro em gosto de criança. Nossa, sim, é um trabalho perigoso e é por isso que vocês precisam se esforçar. Tem que ser iguais, iguais ao James Pierce. Agora 6 horas mais 5 minutos na cidade do monstro. A temperatura está... Roncar ou quem sabe... Malhar essa banha caindo pra fora! Fala menos e sua mais, rolha de poço! Vem se queimar! Dormiu! Gêmeos, no beliche! E olha aqui! Não deixa de tocar! Não deixa de tocar! 108 aí! Tem 109? 110! Pode ser? Na Monstros S.A. Eu tô nesse! Eu tô nesse! Bete! Cuidadosamente combinando cada criança com seu monstro ideal. Alguma coisa, Monstros S.A. está presente. Eu sou o monstro. Mas nossa empresa já está preparada com os melhores monstros. Parecer! Estamos trabalhando para um futuro melhor. Outro, fazemos bonito. Não. Alô? Então, eu tava legal. A família toda? Muito esse rostinho na TV. É, só se for na pegadinha do monstrão. Ok, Sally, entra aí. Não. Não, ele quer que eu dirija. Tchau, bebê, eu te ligo. Viu, vrum, vrum, sem ter que andar. Dá um tempo aí, tá, Zé Bom? Valeu, Oi, bom dia. Oi. Buongiorno. Por conta da casa. E valeu. Grazie. Bom dia. Bom dia, Sally. Bom dia, Rick. Oi, Sally. De vez no andar do susto, amigo. Tá. Fala, rapaziada. Oi, Jerry. Bom dia. Oi, Groot. Ei, vamos circulando. Assim ele perde a concentração, né? Foi mal. Cala a boca. Monstro S.A., um momento. Sui o Jim da mamãe. Feliz aniversário. Nossa. Parabéns. Obrigada. Então, a gente vai a algum... Mas é impossível conseguir uma reserva lá. Não pro... Tu és pra mim um chuchu que colhe... Obrigado por ter agitado a reserva. Ah, tá limpo. Estão em nome do... O quê? Azarski! Alergia. Sei. Vou aumentar bastante. Nossa, Randall, legal. Assim a humilhação vai ser maior quando a gente... Dança. Bom dia, Rose, minha lesminha de jardim suculenta. Quem é gelada? Não seria mais fácil se a gente jogasse fora pela janela? Tô de olho em você, Wazowski. Todo dia. Assistentes, por favor, as suas bases. Que eu pretendo. Estamos prontos em 7.
sabe se eu mexer na válvula de gritos, pode... Pega outra porta logo! A porta! Acho que vamos atingir nossa meta de hoje, senhor. Pela primeira vez. O que foi? A garota quase tocou em mim. Chegou... Controle-se, amigão! Aí, essa porta... Senhor, perdemos 58 portas. Senhor... O quê? Olha... Parabéns, eu sabia que você ia chegar lá. Deixa pra lá. Eu só faço meu trabalho, Sr. Waternoose. É claro que eu aprendi com o mestre. Ô, Wazowski, parabéns! Os dois... É uma beleza trabalhar com esse grandão. Manda as portas, Charlie. Hoje eu tô cheio... Permaneça imóvel. Prepare para... Tira de mim! Abaixo! Mary contaminada! Não vai! Cuidado. Quase. Pessoal, intervalo. A gente vai ter que fechar. Mas que tipo. James, esta empresa é da minha família há 3 gerações. E acho que pode ajudar numa coisa. Qualquer coisa. Conte-a. Acho que podia passar lá amanhã e dar a eles uma... Anus! Vamos, pessoal! Todas as portas devem... Nunca vi nada igual. Você tá com a corda toda, meu chá. Se liga, se já não bastasse o jantar, além de assustar. Empresta o fedosorante. Tá, picha no fedor. Eu sou tão... Em mim e na série. Ah, o barco do amor. Oi, Wazowski. Tá animadinho pra cair na gandaia? Sua falta de argumento é bem reconfortante. Oi, Zoidinho da mamãe. Vamos embora? Ah, com certeza. Só que... Acabou de me lembrar. Valeu, amigão. Lembrei? Pois é, lembrei. Amarelas pra Ross. Deixa as carmins. As amarelas é que vão pra Ross. Puxa, não faço ideia do que é carmim. Aqui assustando. Oi. Oi. Que? Esse é o melhor da minha vida. Seu cabelo tava Chanel. Tô pensando em dar uma paradinha. Não. Rita de Monstrópolis, sabe o que eu disse? O que você disse? Eu disse... Do tipo peludo. Oi, pessoal, que coincidência encontrar vocês aqui. Encontrei uma porta. O quê? O quê? La Ona Lacosa. O quê? Carinho. Eu tenho que tomar uma atitude! Michael! Olha pra cá. Bora! Muito
local vazio, pronto para descontaminação. É, acho que... Criança salve. Se as testemunhas estão corretas, houve uma falha na segurança. Uma criança voou por cima de mim e explodiu um carro com a visão laser. Minha opinião é de que está na hora de entrar. Minha coisa! Vem cá, criança! Se não venha pro nosso lado, tá tudo bem! Você gosta? Pega! Mike, dá pra ela. Daqui! Viu o urso? Tem! Ah, o rio bonito! Charlie! Não, vão achar a gente! Por favor, para de chorar! Agora! Ai, Charlie, o urso! O urso! Dá outro pra ela! Que foi? Você é tão estúpido! Pode destruir a empresa! A empresa? Eu não tô dando a gente dormir pra... Pá! Ah, nós somos presas fáceis, somos cidade, chegamos no mato e largamos a coisa. Colher de sopa. Muito grego. Ai. Tá ficando cansada. Então, vê se acha... Quer dormir? Quer? Quer dormir? É o que você quer? Essa aí é a minha cama. Vai espalhar seus germes aí. É só um armário. Dá pra... O Randall é seu monstro. Acha que ele vai sair desse armário? Não tem monstro aqui. Tá. Vai dormir. Olha o sono. Sim. Mike, parece loucura, mas eu não acho essa que pusesse ela de volta na porta. O quê? Mike, se a gente mandar ela de... Circunstâncias, eu tenho sido extremamente tolerante até agora. Mas essa ideia é... Eu não acredito que a gente tá voltando pra fábrica. Nes, Pé Grande, Abominável Homem das Neves, todos têm algo em comum, amigo. E dessa? Pra baixo. Foi recolhida no local. Sem ser a nossa preocupação principal, se houver alguma. Não, agora não, agora não. Ela é a filha da minha prima em segundo grau, senhor. É, hoje... Se no simulador, hoje depois do almoço, pra dar aquela demonstração de susto, você ataque, James, se a fábrica não for fechada por esses senhores. Calma. Olha, agora é só largar essa coisa. Aguenta aí que eu pego o cartão, tá tudo bem, olha. Ela adorou, tá dançando de alegria. O que é que quer fazer? Tá bem. Agora acabou, né? Foi. Será que desapareceu? Fica frio, fica frio, fica... Tá rolando uma alisada no cabelo, né? E ainda passou Enê. Maquiagem, fez lifting, Faz um favor. O Randall fez serão ontem à noite no andar do susto. Eu... Ah, não entregou sua papelada ontem à noite. Ele não, eu não. E lá vou eu. Tô chegando perto. Eu sei que eu vou achar... O treco? Não, não. Ela tava... Randall, é bom que te achei. O que fazemos sobre a criança? Tentando encontrá-la. Eu fiz os meus cálculos analisando a área do resto. Tem a máquina ligada e operando. Eu me livro da criança. E o cara que deixou ela sair. Já foi. Já foram. Que não será essa? O que interessa? Olha, sem pânico, nós só temos... Bom dia, meus amigos. Aí, qual é, Zé Mané? Você perdeu peso? Onde ela tá aqui? Tudo bem, tá na hora. Mike, essa não é a porta. Como assim? É a porta dela, claro. Não. É, escuta, estão se divertindo lá. Aí, manda um cartão postal, garota. Reage. Até mais! A vareta. Vamos, olha a vareta. Chamá-la. Algum problema? Sunny, não devia dar nome. Quando a gente dá... Ah, oi! É um musical.
Manda esse treco de volta, senão o bicho pega. Sully, já chega. Agora diz a Deus. Onde ela foi? O que você fez? Bicha, maravilha! Ela já foi! Bora, largou do meu pé! O que estão fazendo? A criança que escapou, hein, Sullivan? Maluquice, né? Nossa, loucura. Mas se foi alguém aqui de dentro, eu aposto que foi o Wazowski. Que eu fosse importante. Neném, peraí, tio Suquinha. Achei que gostasse de sushi. Wazowski. Cadê a garota? Garota? Que garota? Tá aqui na ontem. Sei. Ok. Acaba o jogo de futebol? Todo mundo vai almoçar. Quem vai ficar vazio, idiota? Olha o relógio ali. Mas quando o ponteiro grande abaixar... Não! Você aí! Alto! Tem problema! Coloca aí pra Bethânia, que é a minha filha. Ah, sim! Vem! Acabou! Ah, e o que ela disse? Ah, conhece minha mãe! Oi, como vai? Qual é o seu... Não, não vi, não. Ah, Sully! Caramba, parece que o azar... Sully! Sully! Mas a gente tem que correr. Cadê a coisinha? Vozinha dela! Ué, eu também ouvi. Boa, você está bem. Bom que você está bem. Olha só, mas que pai... Tá. Sai da frente, guri. Tô com pressa. Ai! Já parei. Agora vem! Tá, vambora. Vamos, por favor, esteja lá. Thales, a vida vai voltar ao normal. Acabou o pesadelo. Ah, tá tudo bem. Petisca. Não tem nada a ver. Olha, Sully, você queria a porta até a porta, agora ele não quer mais a porta. É uma bola de pelo paranoica. Cadê você? Você tá aí? Bom? No português. E depois você pirou, se acha que me sequestrando, vai abrir. Bom, achei até você dar essa sua risada sininho. Consegui. Até o grande James P. Sullivan vai trabalhar pra mim. É? Eu não sei de nada. Claro. Eu juro, eu não sei. Não. Oh, esse cara vai estar mexendo. Quero te apresentar o abdutor de grito. Socorro! Ah, o que você fez de errado agora? Eu não sei. O catalisador é sempre a primeira coisa a empacar. Hein? Eu tenho um carro legal. Se me soltar, eu te dou. Maligno, não podemos confraternizar. A gente tem que sair daqui agora! Podemos começar a vida nova em outro lugar, bem longe! Tive uma ideia! Não! Eu tava tentando uma manobra ninja-cobra usando a linguinha... No quarto! Senhor Waterloo! James, chegou bem na alças aí. Estão prestes a ver o melhor do ramo. Senhor, eu é que... Ligue o seu daqueles. Senhor Waterloo, não há tempo pra rugir. Anda, o que está esperando?
cavalheiros. Por aqui, por favor. Espero que tenham aprendido uma valiosa lição de sua. A criança! Senhor. Não tenha medo. Aquela garotinha bonitinha! Minha fábrica! Como isso pôde acontecer? Ah, como pôde aguentar mais publicidade negativa? Agora. Nunca imaginei que chegaria a esse ponto. Somente você, James. Mas agora temos que consertar as coisas. Senhor, essa não é a porta dela. Sei disso. Sei disso. Não! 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 Mano! Ah, que grande ideia! E falar com seu chapa, Water, não adianta, não é não? Você ainda não me escuta! Toma aí! Abominável! O Homem das Neves, só pra variar. Eu sou um cara legal. Sorvete? Você viu? Ser banido não é fácil. É que nem meu amigo Pé Grande, quando acontecerá. Pra vocês vai ser mais fácil. Você até que deu muita sorte, né? A neve... Esse imbecil estragou minha vida e por quê? Para a Isolândia! Olha só essa neve maravilhosa, hein? O que você disse? Ah, leite de yak. Ordenhar um yak não é lá muito fácil. Tem magra, tem alta, tem baixa. Onde é? É no pé da montanha, três... Número um por aqui. Sempre... Não. No... E a gente? Desde que essa criança ia conseguir! Nada mais importa agora. Tá bem, tá. Não. Bom, legal. Agora que eu vou lá fora pra fazer mais. E a Célia? Eu nunca mais... Sem falar de mim. Me desculpe, Mike. Desculpe o jeito de salvá-la se nós formos até a... Nós? Congelar até morrer. Pode ficar à vontade. Ei, eu fiz mais sorvete! Nepal. O Nepal é tranquilo e legal. Quer saber? Tem... Ei, você não pode... Temos um 20... Com esta máquina, não vai mais precisar dele. Também, o Sullivan teve o que... Quanto tempo eu... Compreendo, eu estava com raiva. Só isso, precisava de um tempo para pensar. O que eu digo? Nós dois somos um time. Nada é mais importante do que a nossa mãe chorar. Eu vou chorar e aí eu não vou conseguir. Não pode haver testemunhas. E não haverá. Ainda... Meu chuchu, agora não dá pra falar. Vamos! Michael! Aí íamos mandar ela de volta, mas o Waterloo está na Maracutaia e agora o Randall tá vindo... Eu te amo, meu chuchu! Cuidado! Aí estão eles! Atenção, funcionário. Vai, zoiudinho da mamãe. Sully, o que você vai fazer? Aguenta aí, Mike! Virou da cabeça! Sully! Puxa! Não olha pra baixo! E a porta? Tá ali! Como é que a gente vai... Ah, olha o Randall! Faz ela rir! O quê? Por que não vamos...
fomos banidos pra cá. Vamos, temos... Olha a porta da Boo! Moleque, eu vou atrás! Rápido, não para! Entra aí! Sim. Ai! Beleza, amigão, nos livramos dele. Vou trabalhar com vocês. Abre aí! Eu vou tentar! Abre a porta! Sai, andando! Tá vendo os dois? Vem à frente! Você foi o número um por muito tempo, Zar! Não! Ela não tem mais medo de você. Gat, não tem jogada perdida. Vai, garoto! Vai, garoto! Manda uma com efeito! E essa pá? Vem cá! Daniel, vai! Pega esse livro! Vamos! Não! Acabou a energia. Faz ela rir outra vez. Ah, tá. Já sei o que fazer. Peço. O quê? Você esqueceu de ver se o capuz estava cobrindo os olhos dela, sua anta? Cadeira. Olha. Engraçado, né? Viu? Porta chega na base. Cortem a força. Vão pegar a criança, viu? Aqui é a CDA. Saiam devagar. Tô cooperando. Mas antes de levar a gente, tem uma coisa a dizer. Peguem dois! Esperem! Esperem! Ele está com a criança! Criança! Traga pra mim! Abra essa porta! Abra essa porta! Não faça isso! Vem! Você está salvo. Comporte-se, tá bem? Vocês dois viram? Isso não tem que acabar assim. Não tenho escolha de deixar esta empresa acabar. E vou silenciar qualquer um que ficar da minha... Missão cancelada. Mas o que é? Missão cancelada. Como vocês... Vamos ver a parte que eu mais gosto outra vez, tá? Eu sequestrarei 1000 crianças antes de deixar esta empresa acabar. Destruiu a empresa. A Monstros S.A. acabou. Onde todos irão... Fique onde está... Oi, foram jogados fora quando interceptou aquela criança, Sr. Luz. Muito bem. Traga um triturador de porta. Significa? Dou a vocês 5 minutos. Bom, adeus, garota. Vai. Vai crescer. Boo. Não, Boo. Adeus, Boo. Gatinho. E nenhum relatório sobre este caso deverá... Seu idiota! Eles vão fechar a fábrica! Fita, você tá legal? Vamos lá, amigão, alegado, sem falar na multidão que vai linchar a gente quando não tiver mais energia, mas... Som, som. Oi, boa noite, como vai? Prazer em te ver. Infância, né? Eu adorei. Os melhores 15 anos da minha vida. Claro que eu era bola. Eu era bola. Eu vim a semana inteira. Não esquece os 10% do garçom. Bacana, hein? Só alguém com um tempo perfeito de comédia pode conseguir. Da mamãe. Vem cá.
Chuchu? Gente, parem, parem. Ai, Michael, você é tão charmoso. Eu não acredito. Sou o Tindo. Ô, Sally! Ah, oi, Mike! Eu tava... Se tiver um tempinho, tem uma pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Venha Mike. E siga o doce som da minha... Mike... É... Se eu fosse bem rico num solar ou mansão, eu nada seria se, seria se não fosse você. Nada seria jeito de ser. Mas eu reconheço você. Conjunto. É, eu não seria nada. Ah, oh. Tô perdido e abandonado. Já deu pra ver. Mas eu nada seria se... Mamãe, tô dançando! Vai me afundar, não vai me afundar, não vai me afundar! Ah, eu divisei o que quer dizer, Sully, porque... Não ia ter pra onde ir, sabem, mas eu digo assim mesmo. Pois todos podem, nada seria se não fosse... Eu não você. Onde é que saiu todo mundo? Pois é fácil de ver. Agora é pra... E assim não fosse... Eu nada seria... Nada. Sem você. É.